I've had no one to care. I've had no one to fear. I've had no one to. I've had no one to. I've had no one to care. Que sorte, né? Eu tava ligando pro meu primo e meu celular não morre, velho. Fala, galera, beleza? Aqui quem fala é o Gabriel. E bem-vindos a esse vídeo aqui na selva, né? Dessa vez aqui eu tô indo a pé lá pra casa do meu primo. Meu primo deu mole comigo, mano. Falar a verdade, viu? Ele falou que eu tava esperando eu lá na rodoviária. Cadê ele lá? Pra constar ainda, me deu uma leve. Eu meio que me perdi de leve lá embaixo, lá na cidade. Não reconheci algumas coisas lá. É a vida, né? Um dia eu chego lá. Um dia eu chego lá. Daqui 10 mil anos. Continuo andando. É lá, ó, a casa do mediante. Filho da mãe. O cara fala pra eu esperar ele lá. E fala que não, vem aí sim, que eu te encontro lá. Será que ele tá lá? Neis! Folgado! Oi! Fala, galera, beleza? Aqui fala o Gabriel e bem-vindo a esse vídeo aqui. É o filho da mãe ali, ó. Ó. Ele me deixou sozinho no rodoviário, mano. Foi, eu nem sei. Não foi sozinho. Foi sim. Não foi. Foi. Ele tá mentindo agora. Foi porque eu desmaiei. Mano, ó, calma aí, deixa eu pegar a luz aqui, ó. Ó, eu tava lá no rodoviário, mandei mensagem pra ele, era pra ele estar lá já. Eu olho lá no rodoviário, cadê ele? Eu ligo pra ele lá, não mando mensagem, ele não responde, eu tive que descer tudo sozinho, sem saber, eu me perdi lá. É. É pra você aprender, que pra você vir sozinho. Vem aqui. Pra você vir sozinho. Vem aqui. Pra você vir sozinho. Meu primo. Meu primo. Pra ele vir sozinho, porque... Pra isso mesmo, pra ele não se perder. Foi a experiência, assim. A melhor desculpa do mundo, né? Colocar isso no vídeo. Aquelas árvores roxas lá, olha que belezinha, cara. Deixa eu... Foca. Olha, olha só, mano. Na moral. Você não tem isso na cidade, na moral. O Tarzan. Que da hora, mano. Vai longe mesmo, chega até a represa lá. Olha lá, voltou da represa, viu? Da hora. Gente, o bico tá fechado do Gabriel. Já começou, tá. Lá vai o Gabriel, bicho. É desse lado mesmo? É. Tem certeza? Vai lá de cima, vai lá em cima, sobe mais. Não, você cai. Pode ir, pô. Vai que eu caí. Eu tô na cidade, eu não sei viver. Vai. Até parece que foi longe, pô. Ai, tem a perna leve. Pisa aí, para, pô. Você é mó grandão, pô. Que filho da mãe. Galera, o que meu primo faz eu passar aqui, ó? Regatar. Mas você viu, é divertido isso aqui, cara. Isso aqui todo mundo tem que fazer uma vez na vida. Só que gente grande, assim, não vai em direção ao morro, tá aqui. Você bate a perna, dói. Fica a dica. Aí, galera. Fica com essa vista agora. Represa do Jaguari, Igaratá. Nossa, velho. Vai pegando, mano. Tá chegando, mano. Isso aqui é o básico ainda, mano. Tem muito mais ainda. Desculpa o vento aí, foi mal. Calma aí. Aí. Olha lá, velho. Nossa, que da hora. Tem gente pescando lá, esses pescadores. A gente tá
minha opinião, é o lugar mais bonito que tem aqui, cara. Na minha opinião, mas eu acho que vocês vão gostar. É, por enquanto eu não tô vendo nada. Você tá me prometendo só. Eu tô vendo o mato, só. É, só tô vendo o mato. E ele já deixou sozinho lá. Um negócio, ó. Eu não perdoo. Não, mas é. Então, esse é o argumento dele. Gente, olha essa, olha essa cena, mano. Você não vê isso aqui na cidade não, filho. Tem que sair. Olha lá. O que você quer que eu filme nisso? Pode falar que a turma discuta. Na moral, mano. Essa represa aí faz parte da história daqui, né? Pra quem não sabe, Igaratá, gente, era lá no fundo, lá. Lá na parte baixa, né, Neide? Uma outra cidade. Aí inundou a cidade e virou isso aqui agora. Aí Igaratá mudou pra outro lugar. Eles despejaram a água na região que ficava Igaratá. Inundou todo mundo, daí todo mundo começou a correr da cidade e subir pra cá. Subir pra lá. Não adianta a cidade lá na frente, lá, ó. Entendeu? Entendeu o que aconteceu? Mas olha essa água, mano. Olha isso, mano. Na moral, olha a cristalinidade dessa água. Olha, mano. Muito cristalina, velho. A gente tá lá na frente, ó. A gente andou tudo isso aqui, velho. A gente tava lá perto daquelas cidades lá, aquelas casas lá. Olha a represa aqui, ó. Dá uma bela imagem. Vou fazer uma foto aqui e vai estar no Instagram. Segue eu lá. Tem isso aqui, ó. Rasinho, mano. Seguro. Você fica aqui, ó. O que custa, mano? Você se represta, fica tudo bem. Só não vale ir pro fundo lá que você morre, tá ligado? Que aqui é vida louca, esse lugar aqui. Ó as árvores roxas. Na vida e a libélula ali, ó. Ó ela aqui, ó. Tadinha. Ficou presa. Tem de aranha. Tá viva, hein? Ela tá viva. Aí, galera. O Neto se deixou pra trás, ó. Ô, Neto. Eu sou da cidade, cara. Tem piedade de minha pessoa. Olha o buracão ali. Aí, galera, sem likes eu coloco a mão. Aí, galera. Até parece, né? Ai, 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 ui, ei, parkour. Na moral, olha essa vista. Parece que não tem mais caminho ali. E a gente tá no meio do mato mesmo. Olha isso aqui, cara. Olha. Na moral, tô falando na moral tantas vezes que essa vai virar minha frase de efeito. Solzão rachando. Chegamos agora, saí já da represa já faz um tempo já. Agora tô subindo ali pra Igaratá lá comprar umas coisas no mercadinho. Obrigado! Muito obrigado. Tô subindo lá pra comprar umas coisas lá, pra fazer pra comer depois. Eu já tô cansado, mas tá bom. Tem que cansar mesmo. Falei isso. E aí, galera? Só pra lembrar, pra não perder o costume, foi ele que me deixou lá, sozinho lá na rodoviária. Toda hora ele vai ficar lembrando disso, né, mano?